Yo, fala galera, beleza? Hoje, como eu falei ontem no último vídeo, eu estaria fazendo finalmente as invocações, estaria recrutando a galera com todos aquelas fichas que a gente ganhou nos códigos, né? Então, antes de ver esse vídeo, é muito importante que você veja o anterior a esse, se você ainda não viu. Vai lá que é realmente importante, tem várias dicas lá de como pegar o que você mais deseja. E como eu consegui bastante disso aqui que eu tenho. Então corre lá, mano. Corre lá, porque você não vai se arrepender. Senão você não vai tirar o melhor proveito daqui do jogo. Então agora que eu já falei isso, vamos logo para as invocações, porque tem muita coisa para invocar e ver se a gente pega esse bichão aqui. Então já deixa aquele like. Se não for inscrito, se inscreve aí na descrição, tem os canais parceiros. Cria conta, vem jogar aqui com a gente no servidor 61. E bora lá começar, hein? Rapaz, cara, eu quero ver se essa lista funciona. Quero ver se eu pego o Boros. Tem várias coisas. Ver se eu dou sorte, né? Primeiro já não peguei nenhum Elite, mas tá tranquilo. Tem muito ainda pra fazer, mano. Vamos lá, mais 10. Vou tentar ir rapidinho aqui. Não tô com sorte, hein, olha lá. Peguei dragão subterrâneo, duas lilies, beleza. Vou dar por aqui de novo. Cadê meu elite? Eu quero meu elite, hein, mano. Não tô com muita sorte. Opa, aqui veio um. Primeiro do dia, Kid Emperor, da hora. Esse aqui eu queria, já tá bom. E lembrando, eu falei no vídeo ontem, você não viu, você tá perdendo tempo aí, ó. Compartilhar duas vezes, você ganha lá o personagem Elite grátis, Silver Fang. Então não dá bobeira. Tá vendo que já não veio de novo. Hoje não é meu dia de sorte, hein? Ou será que seja, né? Vamos ver no final. Tiro as conclusões. Mais 10 aqui, quem é que vai vir? Quem será, hein, mano? Será que é da minha lista? Será que não é? Aí, Dr. Genos, é outro da minha lista. Se liga. Eu vou mostrar lá pra confirmar. Mas é assim. Aqui, peguei e peguei esse. Já não dá pra se basear nisso ainda, né? Não tem muitos dados ainda, mas dá pra ver que a chance de estar funcionando é grande, sim. Final 2 já peguei, agora esse aqui grátis. Então vamos voltar lá e fazer mais recrutamento. Bastante, vou gastar todos hoje. E agora, né? Hoje e agora. Não veio outro, cara. O jogo tá segurando, hein? Não quer me dar os elites. E aí, qual que foi o One Punch? Ó, um de primeira ali. Quem que é? Outro doutor Genos. É doutor, cara? Eu tô falando doutor, mas eu não lembro o nome dele. Eu tô falando que eu tô lendo aqui. Outra, mais duas Lily. Lily tá vindo bastante aqui. Aqui. Cansei o limite. Tá tranquilo. Isso vai acontecer. Então eu já vou avançar ele aqui. Aproveitando. Também ensinei como fazer isso ontem. Ou melhor, mostrei o que fazer, né? Deixa eu dar uma manutenção aqui. Olha, falta bastante. Vamos reciclar alguma coisa aqui. Pegar esses ferroela aqui.
Vamos lá, para não perder muito tempo. Aqui já dá para selecionar um. Eu vou vir no tipo psíquico, que eu quero alguns personagens desse tipo. Me interessam muito. E vamos ver quem que veio. É, esse eu não queria muito, mas tá aí. Vamos continuar aqui. Acho que eu não tô com muita sorte hoje, não. Nem um elite, hein, mano. Ah, não. Esse jogo tá me trolando muito. Opa. Quem será? Quem será? Vou clicar nele já, mano. Outro do... Ah. Nossa, cara. Só veio esse maluco. Como assim, velho? Só vem esse cara, mano, pra mim. É muito azar, cara. Será, meu Deus? Ó, nenhum. Novamente. Hoje tá difícil, hein, cara. Vamos ver minha lista aqui. Novamente. Então, eu vou até tirar ele daqui. Eu não quero mais você, não, cara. Eu te odeio. Vou deixar os outros aqui. Beleza. Todos que eu escolhi ali são muito melhores. Muito melhores? Não, são um dos melhores. Agora sim, pode-se dizer isso. Vou pegar um daqui. Lembrando que quanto mais amizades, melhor. Você pode ganhar amizade aqui e recrutar também. Esses pontos de amizade. Vou fazer 3, acho que eu tenho 30. Eu tenho um pouco mais de 30. E agora melhorou, será? Vamos ver. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nenhum, hein? Nossa, cara. Vamos até o final. Opa. Quem será esse aí, hein? Outro igual que eu já peguei. Dá pra avançar ele, é bom. Mas preferia um novo. Já liberei espaço ali. Tirar esses três para ficar ali o número 70 e depois eu invocar de 10 em 10. Vou fazer um 10. Depois um 10, um 10. Cavaleiro sem licença. Duzentos e dez sumos, 213, né? Na verdade, sem muita sorte, infelizmente. Mas opa. Tem um psíquico. Beleza, eu queria um psíquico. Queria vários deles, né? Eu já tenho a full book. Eu acho que é assim que fala. Mas eu queria os outros também. Agora veio esse. Vamos ver se eu tiro ele dali. Não posso falar que faz muita diferença. Não posso garantir. Mas, né? Cada um tem as suas crenças aí. Vou até desmarcar ela. Eu quero ver. Vou tirar esse garoto aqui. Segundo a informação aqui, não faz diferença você tirar, deixar a lista com algum só. Mas, quem sabe, né, cara? Certeza a gente não tem de nada, então.
tô cheio de personagens já. Não tá nem cabendo mais, mano. Aqui, vamos avançar o menino monstro aqui. Já lotei a conta de personagem e ainda tem mais invocações. Pena que eu não tô com tanta sorte assim. Não tá vindo muitos elites. Liberar mais um espaço lá, certeza que já tá enchendo de novo. Quer ver? Valeu. E agora foi. Tá trazendo vários vídeos desse jogo, então é muito importante que você se inscreva. Ó, beleza, consegui. Mais um que eu queria. Tá suave. Então, acompanha o canal que vai ter mais vídeos desse jogo sobre composições e tudo mais. Vamos ver quem que eu vou escolher aqui. Cara, eu vou aqui de novo porque tô mais interessado no tipo psíquico. Ó, e veio um Fubuki. Tá bom, tá bom. Eu quero usar ela. Tem outros ali piores. Será que tem espaço pra fazer? Tem, aí. Vem um, vem um, vem um. Elite, elite, elite. Ah, não veio, cara. Parece que... É, acabaram agora as... Ordem de recrutamento. Depois de muito... Muita evocação, finalmente. Muita coisa, né? O vídeo ficou bem longo já. Imagina se eu não tivesse passado as dicas ontem, então. Meu Deus do céu. Eu vou ficar no, por aqui nesse vídeo. Agora sobraram os diamantes. Mas vou estar usando eles em outro vídeo. Então eu consegui mais uma robô. Consegui pôr ela mais. Consegui uns três desse aqui, cara. Na moral, consegui aqui dois. Consegui esse daqui que eu também queria. Esse era grátis, esse aqui consegui alguma coisa. E o Azura Kabuto, que eu também tava querendo ele. Vou tá vendo o que eu faço com esses personagens. Então valeu se você ficou até aqui, não se esquece de vir aqui resgatar suas recompensas. Eu vou nessa, valeu, falou e até o próximo vídeo.